Bom dia, pessoal. Então, aqui hoje vamos fazer a remoção desse forro e a troca. Vamos substituir, porque o que estava aqui já estava todo esgarçado. Então, vai fazer a remoção, a troca e eu volto aqui com o resultado final para vocês. Aqui já foi feito o risco de acordo com o tamanho do terno, tá? E aí vai fazer o corte agora para poder colocá-la no terno. Boa tarde, pessoal, tudo bem? Eu vim trazer o resultado dessa troca de forro. Esse é um terno que tava com o forro todo rasgado, todo esgarçado. Foi feita a troca do forro. Ó. Costura impecável, tudo certinho, e agora o cliente tem o seu terno novo novamente. Obrigada e até a próxima.